Salve, rapaziada, tranquilidade. Então, rapaziada, eu vou ensinar vocês a baixar o Subway Surfer com mod menu, que dá pra você tá mudando os atributos aí do boneco aí quando você quiser, rapaziada. Deixar a velocidade no máximo, pulo no máximo. E também tem moedinha, rapaziadinha. Tem as moedinhas também, dá pra você pegar de boa. Esse, rapaziada, é simples. Vou deixar o link do download pra vocês no Mediafire, pra vocês baixarem e instalar. E, rapaziadinha, de primeiro assim ele não vai abrir ainda com o menu, que é esse aqui, ó. Esse bolinho que tá aí, de primeiro ele não vai abrir. Ele já dá pra jogar dentro do próprio jogo. Então, rapaziada, de primeiro ele não vai abrir. Aí na segunda você fecha ele abre de novo. Que rapaz, essa bola aqui com mod menu. E dá pra você jogar de boa, rapaziadinha. Vou mudar os atributos aqui agora pra vocês verem como é que funciona. É simples, rapaziadinha, tá aí. Olha, tem essa parada aqui de gravidade. Só que o meu celular não pegou esses modos aqui. Mas esse daqui tudo pega, rapaziada. O pulo. Tem aqui os coins também, as moedinhas. Tem aqui a pontuação. Aqui é a força do pulo. É isso aí, rapaziada. Vou mostrar pra vocês aqui. Dizer como é que o bagulho é doido. E vai, rapaziadinha, o bagulho é muito rápido, mano. Olha, esse daí já bate um recorde de 85 mil, rapaziada. Mas vamos aí, hein. Mano, aqui dá pra você ficar até umas horas assim, rapaziada. Bom dia, rapaziadinha, um vídeo rápido e simples pra ensinar vocês aí como é que baixa o mod menu que eu fiz no vídeo mais cedo aí. Bom, rapaziadinha, espero.